Salve, Benedito. Graças a Deus por mais esse encontro. Graças a Deus, né, meu? Estamos aqui de novo nessa firulagem, viu? Meu filho, Oi. através das nossas conversas, que já nós tivemos, o Diego teve, o prazer de vir trocar umas palavrinhas com os netos, o Diego lhe deixa livre, leve e solto, viu, cabeçudo? Vamos, por favor. Direcionar mais ao processo da mediunidade, mas podemos, muitas das vezes, entrar na nossa conversa, como sempre, né, meu filho? E para outras raízes, viu? Fique à vontade, meu. Tá certo. Eu vou, com base no nosso último bate-papo, eu vou tentar puxar um pouquinho por aqueles assuntos para nós começarmos aqui, depois nós vamos entrar nesse da mediunidade com mais profundidade, tá ok? É como você diz na terra, meu filho, eu estou armado com meu café, é sem estresse. À vontade, meu. Tá certo. Bom, eu queria começar esse nosso bate-papo, Benedito, com a seguinte questão. Eu queria que você explicasse um pouco para todo mundo, para quem ainda não tem ainda um entendimento de como é o trabalho desses nossos irmãos Exus, que muitas vezes eles ficam trabalhando, sendo a palavra de Cristo, em zonas que nós não temos nem o conhecimento que existe, e quando eles vêm para cá, nós também não temos um entendimento da forma, através do expressismo deles, a forma de passar o amor que eles praticam. Meu filho, Sim. para poder explicar isso, o nego talvez vai tomar o um máximo uns 12, 15 minutos, meu filho. Porque o nego já ficou metido, né, meu filho? Estou à sua disposição. Eu vou tentar, de uma forma universalista, Sim. ao mesmo tempo, de uma forma ecumênica, explicar o Exu em essência. Que não é o Exu personificado, que não é aquela pessoa que desencarnou, teve vidas passadas e vem como Exu, tá bom, meu? Tá ok, pai. E explicar o Exu personificado, que é aquele cidadão, aquela cidadã, que através de algumas virtudes, de algumas tendenciações, inclinações psicológicas, se manifesta ante a vibração ou frequência que alguns denominam força Exu. Ok. Deixa eu tomar uma golinha de café para ele me inspirar, viu? Engraçado, o mestre ascensionado precisar de café para respiração, pai. Olha que palavrão é esse, meu filho. Vou lavar a boca com chapão, viu? Mestre ascensionado é coisa de granfino, coisa de gente fina. Eu, para carrocheiro, isso aí, meu filho, nem para grama pros boi dá, viu? Tá certo. Quem venda essas conotações dos nomes, muitas vezes dão mais importância ao nome que à essência. Um mestre ascensionado, meu filho, ele está no brilho de olhar daquela prostituta que muitas vezes vocês cospem no chão quando passam, daquele mendigo fedorento, muitas vezes vocês quando passam do lado quase desmaiam, quase cheiro ruim. Mas na verdade não é pelo cheiro ruim, nem pela aparente vulgaridade da mulher da noite, mas simplesmente pelo alto desleixo da dor, da vida e do momento alheio. O mestre ascensionado não faz isso não, viu? Imagine então quem idolatra, quem adora tanto eles. E quem chega hoje em dia, pelo que eu estou vendo, só copia. E quem copia não guarda nada em essência, a não ser os cosmizinhos do ego prepotente. Tá ouvindo, filho? Tô sim. Hoje eu tô nervoso. Essa história de ser mauzinho às vezes funciona, né? Vamos lá, meu filho? Por favor, Pai Benedito. Então vamos começar pelo Exu Essência. Ok. Uma forma universalista e ecumênica. Deixando bem claro e acentuando aos cabeçudos que me ouvem, que o nego velho Benedito vai falar
Yeshua Echencha em todas as filorreligiões humanas e do planeta. Porque o Yeshua Echencha é um só. Ele é a força elementar. Você sabe que eu gosto de convidar as pessoas para ler o Aurélio, né, meu filho? Força elementar. Força primax. Substância pura. Essência quintessenciada. Que formata cognição em expressão do pensamento, do sentimento, da emoção e do instinto, do perceptivo sensório humano, por que não dizer orgânico, que produz o que vocês chamam de ímpeto, estejo. Você nunca ouviu essas coisas, né, meu? Dessa forma, não. Só que o negro está tentando ser universalista econômico. Agora, já começa a aprender força e eixo em religião, já começa a pirula. Não, tá ótimo, vamos lá. Eu estou falando da essência. Então, Benedito, Exu é a vontade? Não. Benedito, Exu é desejo? Não. Dessa forma econômica, universalista, não. Porque ele vem por trás de tudo isso. O Exu nada mais é de que o emanar puro, ignorante, mas extremamente afetuoso da alma. Em essência, vamos abrir aspas e fechar aspas. Eu não estou falando de Exu de encruzilhada, Exu de cemitério, Exu de cartola, Exu tomando uma cachaçinha, fumando charuto, Exu dando consulta. Estou falando de Exu essência. Deixa como é que é, né, meu filho? O povo gosta de uma pirulinha, não é isso? Mola. Essa essência, ela dá o propulso para você pensar, o propulso para você sentir, o propulso para você se emocionar, o propulso para você ter as cognições primárias do instinto. Como preservação, como defesa, como ação, e assim por diante. Por que não dizer até criação? Propulso. Então, quem chegar e dizer assim, então essa força cria. Não, essa força não cria nada. Ela dá o propulso, é o que está por trás. Entende, meu filho? Energia equacionada, quintessenciada, que não se vê, que não se percebe, mas é ela que move a tua mão. Agora, para onde a tua mão vai, não é Exu. Ela move. Correto? Espero que os filhos que realmente se interessam por estudar a essência das coisas, ajudem este nego velho Benedito, primeiro questionando. Procure. Estou aqui para escravizar ninguém nos meus conceitos, viu, meu filho? Desde que acentue pela terceira vez que eu estou falando da essência Exu sem misturar filorreligiões, principalmente apegos religiosos. Dogmas, sofismos, paradigmas, essa coisa toda, essa firulagem, viu? Você me perdoa me alongar, mas tem que ser bem explicadinho, meu filho, porque isso é uma coisa, um assunto muito sério. Seria muita pretensão do Benedito dizer que o que eu vou explicar é a realidade absoluta. Não, meu filho, a realidade absoluta é aquilo que ele anima no seu coração para, no mínimo, existir. Depois viver, viu, meu filho? Porque tem muita gente hoje que só vive, mas não existe. Maria vai com a Jota, não sai do lugar, deixa só viver. Só beijinho desses, viu, meu filho? Pessoas têm que, parece que têm que perceber o total da mensagem, o entendimento total da mensagem, não se apegar apenas em Não, meu filho. algumas palavras. Pessoas têm que se apegar no total das suas vidas, sendo alegres por si mesmas e satisfeitas pela sua existência. Se elas não pegar o que eu estou falando, não me preocupa, meu filho. E quem fala com voz de Michel é um carrocheiro, Benedito de Aruanda, viu? Eu não tenho a pretensão de ensinar alguém. Eu estou aqui dividindo com os outros que me ouvem. Uma centelha de mim. Porque a centelha de mim está me ouvindo. Tá ouvindo, meu filho? Estou. Então vamos continuar a firula, viu? Vamos lá. O café está começando a funcionar, meu neto. Então o que é que ocorre? O que é que esse seu chat? Essa força. Na terceira e quarta dimensão, principalmente onde há o dualismo em si,
Ela seria o que os cientistas chamam de protoforma da matéria. Olha só, estou indo em vários ângulos, viu, meu filho? O que é protoforma da matéria, Benedito? Me explica, porque eu não quero saber de física quântica, quero saber de coisas reais. Digamos que a pedra é sólida, não é, meu filho? O Exu seria, entenda aos filhos que eu estou fazendo agora, uma correlação imaginária para as pessoas que necessitam disso, não por falta de inteligência. Mas algumas precisam ver, outras precisam tocar e outras precisam imaginar, correto? Então vamos imaginar. A Vamos. protoforma seria como se existisse uma pedra gelatinosa. Ela é pedra, só que ela é gelatinosa. Então isso é uma protoforma de uma pedra sólida, correto? Sim. Então o Exu, ele é a protoforma da matéria. Por isso que alguns cultos dizem que o Exu é terra, o Exu é barro. O Exu que dá forma, mas do barro, não do molde. Já vamos chegar lá, viu, meu filho? As pessoas guardar bem minhas palavras. O Exu essência. Essência. Vou deixar isso bem claro. Este Exu essência, na terceira e quarta dimensão, se você não quiser chamar de Exu, você pode chamar de energia. Essa protoenergia, essa essência pura e indivisível de energia, na terceira e quarta dimensão, como existe o dualismo, por isso que Exu nem é bom, nem é ruim, ele é justo, ele é a lei única, de justiça pura, energia pura, perante a terceira e quarta dimensão, aonde já existe o dualismo, a todo o molde. Então, quem molda a personalidade humana é os orixás. É as forças cósmicas. Por isso que o orixá, os mentores, eu não estou falando de candomblé, nem de nações africanas, porque a frequência orixá também se entrecruza no católico, no evangélico. Agora, se vocês também quiser dar orixá aquele que fica dançando todo vestido de palha, é problema de vocês, viu, meu filho? Estou falando da essência. Eu não estou desfazendo do orixá que vem pelo animismo dos médios ou pelo manifesto sagrado nos médios, pelos processos dévicos dos registros arcadiásticos que os médios entram em transe. Está ouvindo, meu filho? Tô assim. Não estou falando desse aí, não. Estou falando do orixá essência. Então, o Exu dá propulsão ao orixá, dá o molde para a forma dos caracteres que envolve. O racional, o emocional, o instinto, o sentimental e assim por diante, o caráter e o personalismo humano. Olha que coisa formosa, né, meu filho? Então, Benedito, Titirexu, a coisa não anda, meu filho. Por isso que tem aquele ditado popular, sem Exu não te faz nada. Mas também não tem Exu como faz tudo. Tá ouvindo, meu filho? Então, a essência Exu, ela traz essa característica, ela faz as coisas acontecer. Agora, como as coisas vão acontecer, não é Exu que comanda. Ele empurra a bolinha na reta. Agora, se a bolinha vai para a reta ou vai fazer a curva, não é Exu. Entende, meu filho? A curva muitas vezes pode ser mais tendenciosa a uma frequência de Ogum, a uma frequência de Xangô, mas foi Exu que empurrou. Mas no momento que ele empurrou, meu filho, a bolinha andou, o Exu já não tem nada a ver com isso. Aí vem as caracteres morais, intelectuais, éticas e todas as nuances que formam o que vocês chamam de caráter humano, personalidade humana, gênio humano. Tá entendendo, meu filho? Esse tipo de herói, herói tinha mistério, viu, meu filho? Segredo, meu urubá. Esse tipo de herói não é muito comentado, porque senão muita gente começa a sair do troninho, viu? Porque não existe orixá maior do que o outro. E aqueles que são sacerdotes, seja a religião que for, porque é ecumênico, que eu estou falando, universal, só são mais responsáveis. Tem mais responsabilidade nas costas do que os outros que não sabem. Só isso. Mas não é deusinho, não, viu? Engraçado como algumas pessoas não entendem o que é responsabilidade e a confundem com poder.
É isso aí, meu filho. Mas vamos lá para mim não alongar mais do que eu lhe prometi. Que é provável que alongue um pouquinho, mas eu estou tentando, viu? Você me perdoa. Vamos, Benedito. Então, meu, deixando bem claro que o Exu é uma energia em essência que faz propulsar as coisas. Viu, meu? Por exemplo, eu vou dar um exemplo metabólico, posso? Por favor. Que eu sou metido, né, meu filho? Sabe como é que é, não é? O Exu, ele é a energia ionitizada, perdão, o Exu, retiro ionitizada, meus netos. O Exu é a energia magnética que propulsa a energia ionitizada que circula em todo o sangue e manda informação entre as células pelas sinapses. Então, as pessoas podem dizer, mas para aí. Então, o Exu, ele é matéria, Benedito, ele é corpo? Sim, mas o movimento do corpo não é Exu. Porque quem movimenta o corpo é as ionitizações das sinapses. Essas ionitizações das sinapses é teu orixá ancestral. É teu orixá de cabeça. É tua personalidade. Agora, o Exu é que dá este empurrãozinho para desmovimentar, viu? Deu para entender, não? Deu sim. O Exu. Estou dando várias comparações. Seria a substância energética. Então, não é a hemocrobina, mas seria a substância energética que formata, densifica a hemocrobina para carrear o quê? O oxigênio ao cérebro, correto? Sim. Então, o oxigênio são todos os orixás. Mas se não tem Exu, ele não corre no corpo, viu, meu filho? Você está entendendo a pirulagem que eu estou fazendo, né, meu neto? Seria correto eu afirmar então que essa energia ionizada, gerada pela queima de açúcar no sangue através das mitocôndrias dentro da célula, seria essa a questão dessa energia que o senhor está falando que movimenta, que faz esse movimento? Entenda, o Exu está mais para a energia magnetizada do que para a energia ionitizada. Na verdade, o Exu é a mistura das duas. Mas o Exu, ele não ionitiza. Por mais que algumas filorreligiões dizem que Exu potencializa, mas para o Exu potencializar, o orixá tem que dar o ladinho. Para Exu potencializar, a tua personalidade vai ter que fazer a reforma íntima, ou pela luz, ou pelas trevas, ou pelo amor, ou pela dor. Essa eu deixo no ar, viu, meu filho? Sim. Para quem quer pensar, ficou bem claro agora um dos mistérios famosos de Exu. O justiceiro kármico, como alguns falam. Sim. Todo poderoso da encruzilhada. O Palachina é com deboche, não, viu? Mas as pessoas gostam de satanizar o trabalho de uma entidade tão valorosa. Porque aquele que muito cobra não sabe o que é. Nem o que faz. Para que que vai cobrar se ele sabe o que é? Ele faz em silêncio, meu filho. Não precisa ficar rotando para todo mundo. Um poder podre que muitas vezes em algumas filorreligiões só machuca, só degrada. E por que não dizer deteora a fé sadia para dar uma crença cega? Olha, eu disse que eu estava armado, né, meu? Aí já entramos na questão da pretensão também de quem faz isso. Isso não tem nada a ver com Exu. Isso aí já tem a ver, meu filho, com personalismo, o mau uso para quem trabalha com Exá, para quem acredita nos mentores, das propriedades energizantes dos mentores, dos orixás. É, aí entra na polaridade dual dessa terra. Mas vamos continuar e já vou terminar o que é Exu Exenche. Porque eu estou falando muito por si. Muito por si. Então essa energia é pura, meu. Ela nem é boa, nem é ruim. Ela é pura. Tá bom assim? Sim. Tá bom assim, cabeçudo. Então, meu filho, o que é que ocorre? Eu estou mexendo contigo, viu? Então, o que quer curtir na terra? Eu tô cutucando, você sabe que eu ando muito malzinho, né, meu? E como? Tô precisando de oração, viu? Confesso, meu. Vamos agora falar do Exu personalizado, personificado, pessoa. Uma entidade que desencarnou há 300 anos, 400 anos e vem na frequência do Exu. Então, Benedito. Eu vou pular muita coisa. Por exemplo, o Exu tem que estudar psicologia, até parapsicologia, porque vocês aqui na Terra associaram
processos mediúnicos como se fosse uma necessidade exclusiva de uma inteligência extrafísica próxima ao médium para ela eclodir. E não é assim. Aqui no Brasil, país das araras, está ouvindo, meu filho? Sim. Estou falando com muito respeito isso. E banhado pelas energias do Cruzeiro do Sul, criou-se um aforismo inconsciente, mas muito presente no sentimentalismo exagerado, e no emocionalismo exacerbado, e no intelectualismo não rudimentar, mas frio, e de vez em quando até calculista, em alguns espíritas e espiritualistas, de tornar-se exclusivo a filosofia que os mesmos seguem. Isso é uma análise, isso é apenas uma análise, não é um jugo, mas para quem pensa por si mesmo, de associar a espiritualidade com religião. Aí virou bagunça. Espiritualidade não tem nada a ver com religião. Espiritualidade é espírito. Por exemplo, Benedito, você é de Umbanda? Não, eu passo pela Umbanda. Bezerra de Menezes, você é espírita? Não, ele é espírito, meu filho. Porque no momento que, mesmo que Bezerra venha da doutrina espírita, levantando essa bandeira, e Benedito de Aruanda venha na Umbanda levantando essa bandeira, e nós começamos a chocar as nossas energias pela incorporação ou pela mediunidade dos médios, o mediunismo dos médios, tende a eles querer a nos prender a seus conceitos filorreligiosos e de crença exclusiva, soldada e presa perante os conceitos, ou do médio, ou do agrupamento que chega. Então, Bezerra não deixa de ser Bezerra, mas ele já vai ficar manchado perante as afeições e as pretensões do grupo que lá está. E assim a mesma coisa para mim. Tu entendeu, meu filho? Porque um espírito esclarecido como Bezerra, eu nem falo de mim, porque eu sou apenas um carroceiro. Se ele chegar e dizer que é só espírita, instantaneamente ele está desfazendo do espírito que é eterno e que é universal. Vamos parar e vamos pensar, viu? Não é uma questão de Bezerra dizer, é uma questão do Bezerra ser. Eu falo assim porque eu conheço Bezerra e eu sei que ele é espírito. Ele não é espírita. Eu falo assim porque eu me conheço. Eu não sou umbandista, eu passo pela Umbanda. Eu sou espírito, sou livre. Tá ouvindo, meu filho? Estou. Então vamos parar e vamos analisar até onde nós médios, eu vou falar assim porque fica mais humano, você sabe meu jeito, né, meu neto? Ajudamos realmente os mentores que nós trabalhamos. Por isso que eu sugiro os filhos, já vou falar sobre o Exu personalizado. Por isso que eu sugiro aos filhos, não manda uma sugestão leve, ao ponto de dizer, vocês são livres. Façam das suas vidas o que vocês quiserem, mas vocês são livres. Para dar e receber, viu, meu filho? Este plano é dual, fazer o quê? A dualidade é vocês que moldam e montam ela. Então vocês são livres. Mas a sugestão é essa. Você é umbandista? Universalize os seus conceitos, mas não saia da Umbanda. Você não precisa botar um monte de preceito de outras religiões na Umbanda. A Umbanda por si mesmo já é universal. Você é espírita? Você não vai tocar tambor na casa espírita. Você não vai tocar chimeta. Você não vai botar imagem. Você não quer aceitar o preto velho? Não aceite. Mas entenda que se você não aceitar outras manifestações de espírito, manifestações, estou falando de ritual. As pessoas são tão estavistas, tão presas, exclusivistas em alguns conceitos religiosos. Se um espírito que não usa um ritual, mas se manifesta de uma forma diferente ou contrária à doutrina, ele é taxado como bruxo, para não dizer mago ou outras coisas. Por quê? As pessoas não falam isso. Mas se eu vim como preto velho em algumas doutrinas aí, meu filho, só o fato de eu me transfigurar assim, eles não falam. Mas emocionalmente e sentimentalmente, por ser presos a um conceito mais religioso que filosófico e científico, vão ter isso como um ritual de uma entidade. Para quê? Para que vir como preto velho? Ter um espírito de luz. Além de ser um dogma da ignorância filorreligiosa,
e da religião, não da religiosidade, declara-se um preconceito ferrenho do ego e do grau da consciência pelo desleixo à igualdade de espírito eternos que todos são. Tá ouvindo, cabeçudo? Aí eu pergunto, o que que o doutor Bezerra de Menezes tem que vir velho também? Porque ele é um branco velho, viu? Sim. Então vamos parar com essa firula. Falo tanto da forma que o espírito da Umbanda vive na forma, mas olha, meu filho, não muda muito, não. A diferença é que os espíritos da Umbanda são mais pé no chão, viu? E vocês, alguns, não tô, não é crítica, é uma análise, que se expressam em outra filosofia espiritualista, ou espírita que seja, são mais intelectualizados no preconceito. Só isso. Para mim é só isso, mas calma, calma, mas tá no dos espíritos. Já diz, o livro é dos espíritos, não é dos espíritos. Questão de interpretação, né, meu? Sempre. Tudo é uma questão de interpretação. Tudo é uma questão. André Luiz teve muito cuidado no início da escrita dele com Chico de não botar nenhum momento claramente que existia negros de mais luz do que brancos no plano espiritual. Que não existia negros com nariz quino e com os lábios beiçudos. Para quem leu os livros de André Luiz, ele colocou algumas coisas, mas muito sutilmente. Muito sutilmente. Por que será, meu filho? Eu falo, é pela caridade dos espíritas. E pela leveza sutil, mas amorosa dos espíritas. Graças a Deus, meu Graças a Deus, Pai filho. bendito. É uma palhinha, viu? Mas agora as coisas já estão mudando. Então, se as pessoas interpretarem isso como julgamento, fazer o quê? Então, não estude. Parem de estudar os livros, porque vocês estudam os livros para analisar. Eu estou analisando. De uma forma livre, leve e solta para as pessoas pensar. Então, o Exu, quando ele se personifica em alguém, meu filho, vamos continuar, universalmente falando e ecumenicamente, ele tem que ser espiritual, ele tem que se adequar a essa propulsão de energia. A princípio, para ele se adequar a essa propulsão de energia, ele não tem que se espelhar o que está lá fora, ele tem que conhecer o que está dentro. Reconhecer o que está dentro dele de uma forma primorosa, viu, meu neto? Não estou falando de Umbanda, nem de Candomblé, de Catimbó, nem de xamanismo, nem de xanteria, nem de bruxaria, não estou falando de nada disso aí. Nem de católico, nem de evangélico, estou falando de espíritos que desencarnam. Só que para ser Exu, eles têm que, no mínimo, conhecer profundamente os seus piores defeitos. E ser no estado de é puro as suas qualidades natas. Então ele não se preocupa com a bondade que faz, mas ele se percebe, se adotrina, se corrige, antes de proferir a mais maledicências que ainda guarda. Guarda isso, viu, meus filhos? Vocês estão ouvindo, meu? Está ouvindo? Tô sim. Este espírito seria o que vocês falam na Terra, que eu não estou me prendendo a religião nenhuma, como eles mesmos falam quando vem na Terra, em vários métodos, já tem um pouquinho mais de vergonha na cara, viu, meu filho? Cuido muito mais, não só do seu umbigo, mas da sua existência espiritual, de que da vida dos outros, sem cuidar da sua própria vida. Está mais claro? Então, este Exu personificado, quando trabalha em qualquer religião, o movimento que ele pode fazer como Exu personificado, dependendo das várias linhas, das várias nuances de vibração que ele venha, perante o personalismo, uns pode movimentar alegria, outros pode dar uma propulsão maior na vontade, outros pode dar uma propulsão maior na felicidade. Olha aí, vai. Ou a polaridade que a pessoa se encontra. Entendeu, meu filho? Então, Benedito, eu desencarnei e sou um Exu. O que é que eu tenho que fazer? Primeira coisa é se conhecer, meu filho. Muito. Não é se conhecer pouquinho, não.
é se conhecer muito. Por quê? Porque se você se conhecer muito, se você se vender como Exu, que Exu não se vende, você não vai se vender pela uma garrafa de cachaça nem encruzilhada. Para quê? Você não vai se vender por roupas pomposas. Para quê? Você não vai se vender em alguns outros tempos, porque Exu trabalha em vários outros tempos, conforme a evolução do espírito que está personificado com a energia Exu, por uma oração bonita. Se a hóstia é mais grande ou pequena, se a casa espírita é mais doutrinária e pureja ou não é tão doutrinária e pureja. Ele apenas vai demonstrar, em essência e na sua aparência, um homem de bem que segue a justiça, conhecendo-se para o mal não lhe liquidar. Está ouvindo, meu filho? Estou. Então, Benedito, quando a santidade se manifesta, o que que a santidade precisa fazer e o que que ela vê em nós médiuns que bloqueia o seu trabalho? Na verdade, é interessante. Algumas filorreligiões dizem que o Exu tem mais próximo do ser humano, não é isso? Sim. Mas é óbvio, meu filho. Ele é mais próximo do ser humano porque para ele ser Exu, ele tem que conhecer a sua humanização para fazer parte de uma forma universal nos seus conceitos de bem e de mal, tá vendo? Tô. Antes seu trabalho na humanidade. Então não é uma coisa presa à religião. Então, quando o Exu vem, estão me sugerindo aqui a falar em Exu de graus mais direcionados a algumas filorreligiões, mesmo que seja direcionado à sua Umbanda, a Candomblé, a Quimbanda, que seja. Mas isso vale para todas as filorreligiões. Ele tem que readaptar o seu vocabulário, readaptar até mesmo o seu QI. Mas ele não readapta, não readapta, tá ouvindo, menino? A sua essência justa. Mas, Benedito, o Exu para vir em nós, ele precisa recoordenar, como uma navegação de navio. Dá uma coordenada diferente no seu grau de moral e de ética. Tá ouvindo, meu neto? Tô sim, senhor. Essa merece ser grifada, viu? Por favor. Sim, meu. Porque muitos Exus, para não dizer a maioria, têm uma moralidade disciplinar exemplar. Mas eles têm que vir falando palavrão, falando algumas coisas que para muitos, que a gravata está quase enforcando a garganta para o nariz poder ficar em pé. Tá ouvindo, meu neto? Tô sim. Entender que aqueles que nem sabem o que é gravata, nem andam direito em pé, porque aqueles que têm gravata mais para se enforcar acham que eles são inumanos, que seria a ralé da sociedade. Alguns, não todos, pensam assim. E também alguns se colocam assim, mas não quer dizer que são assim. O Exu poder tocar através do verbo o entendimento deles, para depois, através da convivência, os vossos corações. Olha o trabalho que vocês dão para Exu. É esse detalhe que as pessoas deixam passar. Porque no momento que você começa a trabalhar com a espiritualidade, inconscientemente ou conscientemente, você quer que os espíritos sejam como vocês acreditam. Ou como vocês não conseguem se manter sendo autenticamente. Mas idealizam, sonham. Ou tem, em alguns casos, não todos, a pretensão de intelectualmente apenas se fazerem ser, para se manter. Os queridinhos, os bonitinhos, os fofinhos, né, meu filho? Em alguns casos. Então, o Exu, menino, pichija muita vez, meu amigo, fazer toda uma firulagem, todo um molde para se expressar, porque se manifestam em médios entulhados de conceito mais da religião de que filorreligiosos para galgar o maior conhecimento de si mesmo. Muitas vezes se manifestam alguns médios que mais levam a religião numa forma, alguns, não todos, frocórica e sistemática apenas por rituais, mais pelos panos que veste, pela comida que come, pelos rituais que faz, do que pela moralidade que deve ter. Como é que o Exu vai vir ajudar essas criaturas, meu filho?
Ele vai ter que fazer o quê? Se infiltrar nos defeitos delas, não dando papinha na boca, viu? Mas vai ter que se infiltrar no defeito delas, não dando força, mas ele vai ter que se igualar às atitudes morais e éticas, pelo menos verbal, da forma que ele compreende, para depois, com a convivência, já o Exu não falando, mas agindo, mostrar que antes de mudar a palavra, que o coração se emudeça para o amor. E que sinta esse amor dentro dele. Porque quando você sente amor dentro de si, o amar, ele não vai sair condicionando se você fala feio, se fala grosso, se fala bonito. Ele vai apenas condicionar uma razão, o som do teu coração, emudecido pelos atos de um homem de bem sobre o planeta Terra. Tá explicado mais ou menos, viu, meu filho? Vamos mudar de conversa. Ai, Benedito, você não explicou direito, mas eu não disse que estou ensinando alguma coisa. Eu dei um parâmetro muito suave, mas, meu filho, nós vamos ter outras conversas com o tempo, se Deus quiser. Nós vamos falar mais de Exu personalizado, ou personificado, viu, meu filho? Vamos sim. Então, por que que alguns Exu é diferente, por que que os outros Exu não é diferente? Porque no momento que ele trabalha com a sua interiorização e ele se conhece, ele entende para quem é do Xanto, para quem trabalha com Exu, como o nome Exu, não como chamaritano, não como amparador, não como lancheiro de Maria, tá ouvindo? Não como socorrista e todos os outros nomes que outras filôs religiões dão. Ele sabe que a essência desperta dele é imbuída de várias outras frequências que vocês chamam de força orixá. Ou orixás, com S, porque são vários. Ou mentores, ou famílias cósmicas, ou mônadas, tá bom? Mas ele sabe que esse despertar é orixá. Mas o antes do despertar, que é o começar a acordar, que é aquele começar a ter a sensação do movimento da consciência, não é a total consciência, já é o Exu. Então, muitas vezes, o Exu, conforme os mentores ancestrais dos médios, conforme a energia orixá, que está atuante maior, vou falar maior para ficar mais humano, ou com mais força, com mais veemência na coroa do médio, o Exu tende a assimilar toda aquela personificação através do arquétipo que dão para o orixá. E através do arquétipo humano que o seu médio tem, independente do orixá. Além do Exu ter que se moldar conforme o caráter e as características psíquicas gerais do seu medianeiro e do grupamento que ele trabalha, ele tem também que se adaptar à frequência do orixá, que nem sempre é correspondente ao Exu personificado, mas já a pessoa do seu médium, ou se não, coligada ao trabalho do agrupamento. Pessoas não falam disso, né, meu filho? Não. Por isso que tem vários gerpelintas de um jeito. Ah, mas todos são malandro, mas se você sentar e conversar com um, com o outro, todos podem ter o arquétipo do malandro, mas são malandros diferentes. É porque os médiuns fingindo, não. É porque o conceito, muitas vezes, do médium da malandragem é de um jeito. E o orixá, que envolve aquele propuxar de realização, é do outro diferente. Então, este, para não se dividir no meio, tá ouvindo, meu filho? Ele tem que se adaptar às correntes. Por isso, meu filho, que é feio, vai até pegar pesado, pode? Por favor. É ridículo, encarnado, se é um espírito ainda é compreensível, eu já digo por quê. Ridículo encarnado dizer que o que ele faz é a verdade absoluta para todo um agrupamento dentro da Umbanda, para todo agrupamento dentro do Candomblé. Não, o que ele faz é bom para o agrupamento que segue ele, que vai até ele, ponto. E é mais um. Que nem o Benedito é mais um carrocheiro no plano espiritual. Está ouvindo, meu filho? Sim. E está tentando. Agora, quando o espírito diz que o que ele faz é o melhor, se é realmente um espírito de luz, ele não está sendo soberbo, porque o que ele faz é o melhor. Agora, no momento que ele disser que o que ele é todo chão,
Ele está achando pior que o médico. É muito Porque o provável que isso médico pouco está aconteça, né? sendo mentiroso e o espírito está sendo arrogante e prepotente. Cheio de espírito que for, viu, meu filho? Sim. Porque isso aí já é coisa pior que humano, viu? Ou é um obsessor, como vocês falam, esses irmãos, que merecem o nosso amor e respeito. Se fazendo, se passando por Exu. Ou o médico mentificando, pode ser também. Um processo anímico, que nem o médico sabe, mas está ali, criou aquela imagem personificada de um Exu fulano de tal. Entende, meu? Temos que ter muito cuidado aos médicos que escutam o nego velho, dizer, ah, mas isso que tem numa rádio, Benedito é o verdadeiro. Não, meu filho, sou verdadeiro da vida de seu Edson. Sou verdadeiro na essência daqueles que me concebem, não como superior, mas como alguém. Alguém, ouve bem, não é mentor, viu? Alguém que fala aquilo que o meu coração nutre. Não é naquilo que o meu ego guarda como um momento de verdade. É aquilo que o meu coração nutre como realidade de vida e de existência. Esse sim pode dizer que eu sou verdadeiro. Agora, os outros, eu prefiro que eles digam que é seu ético, que é falso, que é isso e aquilo, mas que busquem dentro de si a sua verdade que vos liberte desse estavismo que escraviza na ignorância das pessoas. Ou senão na soberba, na vaidade, no orgulho. Está ouvindo, meu filho? Só vai causar dor e indiferenças perante a filorreligião dos outros, ou até mesmo dentro das suas religiões próprias, em outras correntes que faz talvez um pouquinho diferente, uma lacuna de preconceito. Ah, eu acredito no espírito, mas eu tenho preconceito contra o espírito. O que é isso, meu filho? Continua. Vamos mudar agora, meu filho, dar assunto totalmente, que o 15 minutos foi quase 46, viu? Bom, como o senhor deu a Eu dica, já disse que eu não esqueço o que eu falo, eu estou bebendo café, viu, meu? tá certo. A deixa que o senhor deu agora foi muito boa. Para essa questão que nós podemos abordar como preconceito, a minha religião é a certa, a minha religião é a dona da verdade, e isso gera o que nós conhecemos aqui como intolerância. Como é que nós podemos, num primeiro caso, não se abalar, não ficar sentidos e remoídos por causa disso? Eu já até imagino a resposta. E como nós devemos lidar com esses irmãos que não aceitam uma ideia diferente, estão presos nos seus achismos, presos na sua cultura religiosa? Muito interessante, meu. Você falou uma palavra agora que já matou a charada. Olha, você está muito metidinho, viu, meu? Ah, depois da Aqui em chamada que casa, eu viu? levei, tô mostrando meu brilho, ué. Viu? Só estou notando essa firulagem aí, tá vendo? Então, enfim, meu neto. Quando você diz desse processo cultural, não é isso? Sim. Posso falar assim, meu? De certa forma, não deixa de ser também um processo cultural e Você, muitas vezes imposto também, né? particularmente, você acertou no bingo. Culturalmente, não tem nada a ver com espírito. Em sentido de fé. A fé não é cultural, porque se é cultural, ela te obriga a uma postura. A fé que é pura te obriga, se eu lá posso dizer, à tua originalidade nata, de crer com certeza absoluta da tua liberdade, em essência, de ser o que tu é. Não culturalmente de moldar o que tu não é ou apenas fazer o que tu não quer, mas tem que ser empurrado pela multidão. Tá ouvindo, cabeçote? Sim. Então já há uma distorção, não das tuas palavras, mas eu entendi perfeitamente. Por isso que eu tô linkando. Boa, estou fino, né, meu filho? Por isso que eu tô dando ganchinho nisso aí. Então é assim, meu filho. É o meu ponto de vista, viu? Bem acanhadinho. Tendo Primeiro lugar, meu, na literatura, na literatura, olha como funciona as crianças. Se você pegar os livros de André Luiz, eu já falei isso, pode se tornar cansativo a quem ouve, eu peço perdão, mas vou falar de novo. Na literatura de André Luiz, se você pegar, meu, ele é tão atualizado, tão atualizado, tão atualizado que até mesmo para os espíritos verdadeiros, sublimes do plano espiritual,
Escrever algo revelador vai demorar ainda uns 30 anos atuais. Hoje não é 2015? Sim. Repita, vai demorar quase 30 anos. Ah, mas Benedito Fulano de Tal, autor, e o Espírito Tal está trazendo renovação. Aonde, meu filho? Só adaptou as palavras à modernidade verbal que o ser humano tem. Um pouco mais picante, um pouco mais excitante, um pouco mais desbravada. E aí, meu filho, que mudança é essa? Só a escrita. Para atingir o quê? O entendimento, não só intelectual, mas também moral, no grau consciencional que as pessoas se colocam hoje, se prostram hoje. Aí voltamos de novo à palavra. Tá o modo de falar. Dá um modo de escrever. Porque os 16 livros de André Luiz falam a mesma coisa, meu filho, só que de uma forma mais acanhada. Não que não seja menos declarada. Porque quem lê entre linhas vai ver que não tem nada de novo aí, meu filho. Principalmente na doutrina espírita. Mas como não, Benedito, se o livro Fulano de Tal falou de Vibriãos, falou de Mago Negro, falou disso e daquilo? Leia o livro Libertação. Leia o livro Ação e Reação. Leia o livro do Mundo Maior. Leia o livro Os Mensageiros. Estou falando do livro de André, viu? Leiam entre linhas. Aí vocês vão ver e botar um livro moderninho de hoje, que eu estou questionando, viu, meu filho? Sim. Aos livros de ontem, que só muda o modo de falar. E os espíritos agora até gíria tem que usar, porque senão os dondoquinha não vão ler. Ai, Benedito, você está me ofendendo chamando de Dodoquinha. O teu nome é Dondoca? Está no teu RG? Está entendendo, meu filho? Estou sim. Se te ofendeu, cabeu, né, meu filho? Sempre. É assim que você diz, até deixa eu já pinta falar muito isso. Está certo. Não está ofendendo ninguém. Então, meu neto, precisou ter essa readaptação. Ah, mas essas drogas que estão saindo, tudo isso eu nunca li. Meu filho, se você pegar os livros do Espírito Luiz Sérgio, Espírito Luiz Sérgio, procura lá nessas coisas de vocês o que que é isso, você vai ver, meu filho, que há mais de 20 anos ele está falando tudo que está acontecendo agora, meu neto, com as drogas, com essas bagunças todas aí. Então não tem coisas novas, tem coisas readaptáveis. A única coisa nova que está acontecendo em alguns livros espíritas e espiritualistas é os espíritos falar das modalidades funcionais dos seus trabalhos. Está ouvindo, meu filho? Tô sim. E como é a vida na espiritualidade de uma forma um pouco mais universal e espiritual e menos espírita e umbandista. Está claro isso? Porque você vê espírito em alguns livros de Umbanda trabalhando na doutrina espírita. Você vê pessoas foram encarnadas espíritas trabalhando na Umbanda, em livros. Sim. Então isso começa a incomodar um pouquinho algumas pessoas, viu, meu filho? Que começa a dizer em ambos lados que isso é antidoutrinário. A palavra antidoutrinário é como se dissesse, eu não aceito isso. Porque o meu conceito é ferreiro, nicho, meu umbigo. Tá vendo, meu neto? Tô sim. Seja espírito, espiritualista, o que for. Mas tudo bem, vamos lá. Que tudo termina no amor, né, meu filho? Sim. Então nós entendemos também outra coisa. Mesmo alguns autores, perdão, seja de Umbanda, escritores de Umbanda, espírita, eles escrevem com alguns espíritos luminares, espíritos de luz. Viu, meu filho? Mas para algumas placas deste Brasil, para alguns estados, não para o Brasil inteiro. Nem toda escrita combina com a filosofia nutrida do coração de algumas pessoas de alguns estados. Eu não vou citar o nome do escritor, que alguns podem te ofender, e vou respeitar várias coisas, viu, meu filho? Sim. Mas vou dar um exemplo. Exu Mistério. Exu Mistério é para coisa de paulista. É para coisa muito mais forte em São Paulo do que para outras placas do país. Para outros lugares do país, Exu é outro tipo de coisa, usa-se um nome diferente. Aí a pessoa vai dizer, ah, mas Benedito,
Foi só uma revelação do quê, meus netos? Eu não estou desfazendo o trabalho de escritor nenhum. Só estou dizendo que se você basear a tua fé que te liberta apenas num livro, apenas numa literatura, vira doença, vira fanatismo, meu. Ah, mas não foi o fulano que escreveu o Espírito? Grande coisa, meu neto. Para não ficar uma coisa exclusiva, eu vou falar de todos os escritores. Serve para todos, meu filho. Para todos, incluindo Ramatiz também, que é outro cabeçudo, viu? Esse é o pior da turma, viu, meu filho? Porque o que acontece? Se você começasse a pegar só no que Ramatiz escreve sobre a Umbanda, com alguns médios aí, ou só no que os médios que trabalham com Ramatiz escrevem, vira bagunça. Ah, mas é bonito, é universal, mas nem todo mundo aceita aquela universalidade como essência de realidade. E um espírito que realmente seja um mentor de Umbanda, muito mais elevado que Ramatiz ou na espiritualidade, ele não vai lhe prender nos seus conceitos. Ele não vai lhe prender, meu filho. Por isto que é muito fácil você identificar as boas intenções da espiritualidade. Porque os bons espíritos, eles fazem questão de escrever nos seus livros, não que eu vou pregar como verdade, mas uma lógica. Eis que escrevo para um agrupamento afim. Eis que escrevo para afinidades morais. Ou eis que escrevo para um grupo de umbandistas, ou para os umbandistas, como se dissesse, ele larga, entendeu, meu filho? Mas eis que escrevo a verdade absoluta, tem que ter cuidado, meu neto. Tá, eu concordo que não só a escrita, mas a palavra tem poder, meu filho. Porque senão você vai para um outro lugar, que você, por exemplo, o Seu Edson, se eu não me engano, o Exu de Trancarrua falou alguma coisa, até Seu Zé Pinta, não foi isso? Sim. Seu Edson saiu de Porto Alegre, meu filho. Me perdoe falar sobre a vida do médico. Peço perdão ao médico também, chove. Mas isso vai servir para todos os médicos. Ele foi morar em Porto Alegre. Em Porto Alegre, meu filho, tem-se Exu de um jeito muito diferente de que São Paulo. E hoje ele está em Salvador. Em Salvador, meu filho, é muito diferente os mesmos Exus de que São Paulo e de que Porto Alegre. Qual é o certo e qual é o errado, meu filho? Certo ou errado é que ele se colocou de um jeito entendível para essa regionalidade. Correto, mas olha como funciona. Agora eu vou falar das características. O Exu de Salvador, algumas pessoas pensam assim: é mais evoluído e mais poderoso porque tem as raízes já. Não, não é isso, não. É tudo a mesma coisa. O Exu de São Paulo é mais poderoso porque tem mais força do axé. O São Paulo é que movimenta o Brasil. Já, aí já misturou tudo, né, meu filho? Também não é. O Exu de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, tem uma superioridade, não porque o gaúcho é melhor, mas porque alemães, italianos, aquela coisa toda, então vem toda aquela coisa literária e cultural de inspiração. Então, o Exu mais evoluído. Também não é. As pessoas, muitas vezes, inconscientes, misturam mais a cultura, tá vendo como eu dou rodeio, mas não esqueço da linha? As pessoas, muitas vezes, valorizam mais a cultura mesclada com folclore, mesclada com a filorreligião, mesclada com fanatismo e crença, de que valorizam realmente a fé raciocinada das coisas. Porque se você ditar como um ditador, o que você lê, seja o livro de quem for, do espírito que for, do autor que for, como a verdade absoluta, dentro do seu país, para todas as pessoas, é muito triste. Muito triste a pobreza do seu espírito. Porque ele não tem paz, meu filho. Quem muito impõe a sua verdade, só lute mentira. E só profere ilusão. E só alimenta a ilusão dos outros, para ele se destacar, meu filho, numa paz aparente, conveniente, que vai acabar sempre morrendo no seu umbigo. E tendo como sacrófago a sua cama e como tampa o seu tabicheiro. Continua, cabeçuda. Seguinte, Benedito, essa questão que você Gosta abordou. da firula, né? Eu gosto da firulinha, você não gosta? Essa questão que nós abordamos agora, ela entra em dois méritos.
Eu vou entrar num, depois eu vou continuar nela. Da seguinte forma, com essa questão que nós falamos agora, como que nós podemos ter, pelo menos a percepção de diferenciar um ato de amor a um ato de conveniência? Meu filho, as religiões como estão sendo proferidas, eu vou repetir bem calmamente, as religiões como estão sendo proferidas na maioria, tem uma minoria que não, meu filho, mas a maioria, ou o que mais se salienta, para aqueles que se ofender com a maioria, os que mais se salienta, é para dividir, não é para somar. Mas é uma divisão que distingue. O meu é melhor que o teu. E o teu é próprio meu. Tchau, meu. Salve, Benedito. Mas, mesmo dentro das religiões, se as pessoas se preocupar mais com a religiosidade, com a filosofia religiosa, mas com a filosofia da auto-religiosidade, ela mesmo distinguindo ou distinguindo-se, ela vai compartilhar o seu amor. Ela não vai exalar o seu rancor às diferenças alheias. Isso é psicologia pura, inata da alma humana, meu. Aí nós vamos entrar na força Exu de novo, que é uma energia pura. Aí ele sai da energia de personificação e entra da energia de realização interna através da reforma. Ao ponto, vou tentar racionalizar e dizer, olha, talvez num estado eu acenda a vela a jupa algum. Estado do Brasil. Tá entendendo, meu? Sim. Mas já aqui neste outro estado, eu acendo uma vela branca. Lá no outro estado, eu acendo uma vela laranja. Luz é luz, meu neto. E se não tiver luz, mas tiver amor no coração, melhor ainda. Ponto. Cada um cuida da sua vida. Agora, não é isso que acontece. As pessoas querem obrigar um uniforme. O que diz, meu filho, né? Entenda, não é unificar, é uniformizar como uma coisa imposta. A unificação que deve ser como uma proposta, não como uma inclusão de conceitos ou como uma exclusão dos mesmos preceitos. Notem as palavras deste velho cabeçudo, cheia de ignorância, mas com muito amor, viu, meu filho? Sim. Então fica complicado, meu neto. Então, como você vai fazer, como é que diz na terra, expressar o seu amor? Cuida, cuida do teu elê, cuida do teu terreiro, da coisa, da tua casa espírita. Quando se manifestar algum espírito, preste atenção se ele fala gíria, se ele fala rouco, se ele grita. Ou se fala um pouco mais alto. Presta atenção no que está por trás das palavras, no sentido moral e essencial da paz que pode trazer. Enchia os espíritos da pessoa. Aí vem o espírito, fala um palavrão muito grotesco, muito pesado. Duas, três palavras. Ou em 10 palavras ele fala duas, mas nas outras 8 palavras ele traz uma revelação tão profunda, que eu não me retenho, eu me retenho só no palavrão. O problema do espírito é teu. Se vocês vivem através mais da quantidade do que a qualidade, eu acho que o problema não é do espírito. Talvez você está numa outra sintonia que não precisa disso. Muito bom, parabéns para você. Se você está numa sintonia superior, superiormente de uma forma de amor, você vai entender que aquele espírito que falou 8 revelações que toca o coração. Preciso usar aquelas palavras para alguns irmãos que só entendem essa expressão. Então, para que do preconceito? Cuida da tua vida. Vai para o teu centro espírita. E para de jogar tijolo no telhado do outro. Está entendendo, meu filho? Mas o que que Perfeitamente. acontece, meu neto? Isso serve para os urbanistas também. Você vê um caboclo que fala bonito, fala sobre física quântica, já duvido dos médicos, mas por que que vai duvidar dos médicos? Já que o caboclo nasceu, morreu, né? Assim que vocês falam, e perante a eternidade vai ser sempre caboclo mexendo com folha? Ah, não é porque é de Oxóssi, tem que curar com folha, mas meu filho, vocês impõem isso. Será que preto velho vai estar sempre com cachimbo
no lado da boca, porque senão não é preto velho. Ah, mas é bonitinho, mas a religiosidade não está aqui para ser bonita, está aqui para ser funcional. A alma demonstrar de uma forma nata, em emanar puro, a sua divindade e a sua graça através da Pai do Espírito. Viu, meu filho? Senão vira bagunça. Então, Benedito, como descobrir a diferença? Não tenha pretensão de se mostrar, tem o objetivo de se conceber. Não tenha pretensão de se mostrar pelo que faz, nem pelo que está fazendo, ou até mesmo pelo que é. Mas tenha como motivo a intenção pura, calada, quieta de você, de se perceber pelo que faz. Aí você vai notar os seus furos, viu? Suas vaidades, suas indiferenças, seus orgulhos, seus egoísmos, ao ponto de você trabalhar no seu despeito e ser cada vez mais nato, mais puro, mais leve, mais livre, mais solto no que você diz como justiça ou bondade ou caridade. Porque a caridade ela só é autêntica quando o bem que tu faz não agride a essência que tu é. Guarda isso, viu, meu filho? Sim, senhor. Porque se você fizer uma caridade que lhe doa, que lhe faça sofrer, me desculpe o que eu vou lhe dizer. Peço perdão. A tua caridade não é falsa. Mas o que lhe move não é verdadeiro. Salve a Umbanda. Salve o povo de Aruanda. Eu, meu, eu disse. Eu falei para esse meu, olha, você já deixa o bullying no lado e o café, gente, que hoje vai sair faísca. Tá certo.